Pequenos agricultores reúnem em São Paulo mais de 4 mil pessoas de vários estados do país. Eles participam do primeiro Congresso Nacional do Movimento dos Pequenos Agricultores. A presidenta Dilma Rousseff esteve no encontro. 19 estados estão representados no Congresso Nacional do Movimento dos Pequenos Agricultores, cada um deles com um estande. São produtos de artesanato e principalmente de alimentos saudáveis. Marca registrada da agricultura camponesa. Para botar na mesa do consumidor brasileiro um alimento saudável, um alimento orgânico, um alimento agroecológico. Cerca de 4 mil pessoas participam do encontro. Andando pela feira, dá para perceber que a maioria deles são jovens, cerca de 60%. É o caso da Iane Conceição, de 21 anos. Ela chegou aqui 30 dias antes do evento começar para ajudar na preparação. Agora, ao andar pelo estande do estado dela, Pernambuco, a jovem camponesa percebeu que o esforço valeu a pena. Eu fico satisfeita em ver o resultado do trabalho que a gente fez aqui. As pessoas vindo visitar a nossa feira, participando do congresso. Iane acredita que o futuro da agricultura camponesa depende dos jovens. O movimento, ele se espelha no futuro e o futuro é a juventude. O fortalecimento da pequena agricultura no nosso país, o fortalecimento da agricultura familiar, o fortalecimento da agricultura de camponeses e camponesas, no nosso país não tem retorno, não tem retrocesso, não tem volta atrás. Só tem um único caminho. Avançar, avançar e avançar.